Aqui a intensidade, ó, né? Tá no 6, aqui você tem a opção de é, sonora e vibrar, né? Vibração, né? Ó, 7, 8, 9. São 9 nove níveis de intensidade. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ela vai emitir o som primeiramente, né? E vai dar um tempo e vai emitir. Ela vai vibrar. Nós vamos fazer o teste para vocês, vocês verem. Bom, aí tem a opção de mudar. Ela vai emitir o som, um apito, e aí vai ter o estímulo eletrostático. Aqui na opção 9, no, no, na intensidade 9. Você sempre vai começar com uma intensidade mais baixa e vai aumentando para cada tipo de sensibilidade do cão, né? Aí você vai encontrar a sensibilidade do cão. Esses são os, os, os protetores de para você colocar aqui nos pontos de contato. Né? vai evitar de, de dar qualquer alergia para dar alergia no cão, né? Com fosse de metal, e aí você vai controlar que vai aumentando a intensidade. Então, aqui eu tenho a opção de, de, de som e mais o estímulo eletrostático. Quando o cão se é um cão sensível, é ele quando ele escutar já o, o som, ele já vai parar de latir, porque ele sabe que a correção maior vai vir aqui, né? Então, eu tenho essas duas opções, né? Ou a opção só do som. Aí quando o cão já obedece a opção só do som, pelo, pelo toque aqui, ele não vai ter mais a, a correção lá mais forte. Aí eu tenho a opção só de vibrar. Ou, ou direto para cães mais teimosos, né? Que é do eletrostático. Daí você vai sempre com a intensidade um pouco maior. A gente vai fazer o teste agora. Vamos testar ela agora. Teste! Teste. teste. Então ela vai apitar. E vai vibrar na sequência. Né? Então, mais uma vez, ó. Teste. Agora nós vamos fazer com o estímulo eletrostático. Vamos acender a ver, acendeu a luzinha ali dentro, ó. Teste. Teste.